Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente. Siga em frente. Mantenha-se à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Aqui termina o percurso.